Oi, galera, tudo bem? Hoje estamos mais num Que Som Te Move. E o meu convidado de hoje é uma pessoa muito especial pra mim, um amigo de infância que estudou comigo no colégio, tipo, sei lá, CA, primeira série, nem sei. E quase 30 anos, né? Eu não contei a idade. Mais ou menos isso. E assim, ele é professor, o trabalho que ele faz é fantástico, é bem diferente de tudo que eu já vi num conceito de educação e de dar aula. E ele vai contar um pouquinho da história dele pra vocês, tá bom, galera? Augusto, vamos lá. Bom, obrigada. Antes de mais nada, super obrigado por participar. Eu sou super fã do canal, vejo sempre, curto, compartilho as ideias, aquelas coisas todas. Sim. E esse mundo acadêmico é um mundo muito louco, né? Hoje a gente tem uma concorrência do celular, da internet, do WhatsApp, enfim. E se você não mudar a sua forma de agir, de pensar e até de mexer com a cabeça, né? Com as emoções dos alunos, você está perdido. Você está fora do barco. Esse barco que está em transformação, né? Dentro desse ambiente todo tecnológico, né? A gente vê cada vez mais aulas online e o aluno, ele precisa de um condutor. Então, o lado da docência vem justamente suprir, por meio da inovação, por meio de novas experiências, uma expectativa do aluno de ter algo diferente do que aquela mesmice que a gente sempre teve desde 1500, onde o professor senta lá, ele que manda, como diz um colega meu, ele que é o centro do universo. Sim. E ponto, só ele tem razão. Não, a gente tenta mudar essa lógica e fazer essa lógica um pouco diferente. Então, o Augusto, conta um pouquinho de algum tipo de aula aí, como que é? Ah, depende. Algumas coisas que você já fez, vai, conta. Depende. Aí. Tem aula com música, onde a gente bola uma música, que pode ser que eu tenha escrito a música, ou os próprios alunos que escrevem na hora, então a gente compõe a música na hora. Que tem a ver com o conteúdo. Que tem a ver com o conteúdo. Tá, que legal. Tem aula com jogo, então muitas vezes a gente usa... Pode falar o nome do jogo? Pode, opa! A gente usa War, por exemplo, para falar de estratégia. Então eles começam a pensar como eles podem conquistar territórios ou mercados em cima do jogo. A gente tem dinâmicas, apresentações sem PowerPoint, justamente para estimular a criatividade da pessoa, porque ela fica... Por mais que ela esteja acostumada, ela cria a mesmice, cria o padrão. E chega uma hora que ela não presta mais atenção, né? Não adianta. E vira aquele esquema, o professor dá aula com o PowerPoint, ela explica com o PowerPoint. Uhum. E volta no ciclo da mesma coisa que era as transparências, da mesma coisa que era a lousa, e tudo fica igual. Então, a ideia era sempre fazer com que ele pense algo diferente e que ele aplique algo diferente na sua vida. Gente, fora as fantasias que o Augusto utiliza, abafa, tá? Abafa. Por favor, é demais, cara. Tipo, Casa de Papel, tem mais fantasias. Casa de Papel, tem o Jogos Mortais, né? E geralmente eu entro com a musiquinha dos Jogos Mortais pra dar aquela ai, emoção. Ai, que eu ia ficar desesperada. Né? Eu acho que... Mas isso mexe também, porque... Prova o quê? Né? É uma questão que eu me coloco. A prova é só um momento que você vai avaliar uma foto. Que você pode sair bem ou não naquela foto e não significa que você seja bonito ou feio. Sim, né? Sim, então, com certeza. Eu uso isso muito mais. E tem muito mais também do que a pessoa tá sentindo na hora. Ela tem um branco e não consegue. Então é muito mais, menos desespero e muito mais para aliviar aquela tensão primeira, né? Sim. Pra pessoa fazer a prova. E eu tenho percebido que depois que eu adotei isso, as notas subiram. Tá. Né? Então, que legal. Eles começam a fazer a prova mais descontraído, mais relaxado. E quando a gente tá mais relaxado, a gente faz tudo mais à vontade. Né? Que legal. Então vamos lá, pergunta que não pode calar, Augusto. Qual é o som que está te movendo neste momento? Eu acho que, por tudo que a gente falou, é um som dos Beatles, chamado Revolution. But when you talk about destruction, don't you know that you can count me out? Tem que pensar em revolução sempre, e é o que a gente está fazendo aqui, sim, né? Se a gente pensar em formas de conteúdo, em formas de atingir a cabeça da pessoa, é fazer uma revolução, né?
e fazer as coisas acontecerem. Que demais. Augusto, muito obrigada. Maria, eu que agradeço. Galera, se você quiser participar do Que Som Te Move, manda um e-mail, tá aqui embaixo. E espero que vocês gostem e compartilhem. Augusto, sim. Obrigada mesmo, obrigadão. Adorei. Galera, é beijo. Valeu. We'll be right back.